Galera, na tarde dessa segunda-feira, o Botafogo acertou a contratação do volante Alan, junto ao Al-Wahda dos Emirados Árabes. O volante que assinou um pré-contrato, porque o seu contrato com o clube termina no meio do ano e a lei prevê que ele assine um pré-contrato com qualquer clube e saia inteiramente de graça. O Botafogo já fez esse acerto com o jogador e aguarda ele para o meio da temporada brasileira. Porém, o Botafogo ainda tenta uma liberação imediata para que ele defenda as cores do Botafogo já nesse primeiro semestre aqui na equipe carioca. Então, o Botafogo aí tentando alguns reforços. Já está certo de vir para o clube Alvinegro. E agora o Botafogo tenta aí a contratação de um centroavante e um lateral direito que está para ser confirmado nas próximas horas dessa terça-feira. Então o Botafogo se reforçando, buscando aí peças importantes para o seu elenco, para a disputa do campeonato de 2024. O Alan que foi revelado pelo Vasco, galera. Um abraço a todos, siga o canal do Gledson DJ, beijos e fui!